Quer vinho? Oi, gata! Eita! Ih, tá vendo lá com o Madge, aqui, tá aprendendo a lidar com o Instagram. Não, aqui, ó. Tem um novinho aqui, cara, curtindo todas as minhas fotos. Gente, quem é esse bofe aí, dona Jo? Não Mentira, eu não conheço, e de onde você conheceu esse Kevinho? Não conheço. Ele começou a me seguir agora. Olha. O Madge foi alguma coisa que ele viu. O que ele viu e tá curtindo foi porque ele gostou. Não para de me mandar mensagem, gente. Quer conversar comigo? O que eu falo? Ih, nem perde tempo conversando, dona Jo. Não. Que é na conversa que a gente se decepciona. Mas você é boba, manda logo nudes. Nudes? Nudes! Não vai na onda de Tereza. Que mané nudes. Calma, vai com calma, dona Jo. Eu, por exemplo, eu prefiro os bofes ovo de Páscoa. Bofes ovo de Páscoa? O que é isso, gente? Ué, Ferdinando prefere um coelhinho? Não, meu amor, bofe ovo de Páscoa, que a gente sempre recebe uma surpresa. Pode se decepcionar? Pode. Mas também quando o babado é bom, meu amor, não tem preço. Ui, Ferdinando, eu tô aqui animado. Ai, peraí, ele tá querendo que eu responda. Jesus, me acorde, ele quer encontrar comigo. Ai, que inveja! Meu aplicativo tá mais parado que a Ponte Rio-Niterói na hora do rush. E dona Jo bombando aqui, gente. Comadre, cai dentro, parte pra cima. Vai, comadre, vai pra cima. Eu vou partir mesmo, né? Não era isso que eu queria? É. É isso que eu tô recebendo, né? Não, então eu vou marcar um encontro com ele, mas aqui, ó. Eu não sou boba nem nada. Eu vou combinar o quê? Num lugar público. Sai, e vou marcar a localização. Pra vocês saberem onde eu tô, né? Comadre, Marco, eu vou estar aqui ligada aqui. Eu vou estar ligadinha. Não, fica tranquila. Qualquer coisa, eu dou uma voadora assim, ó. De salto 15 na cara dele. Tá bom, então, ó. Fui, amores. Vai, boa sorte, hein, comadre. Tchau. Aqui, comadre, comadre. Bota aquela calcinha pequenininha. Ó, tá? Tchau, tchau. E você, Tereza? Kevinho, lá vou eu. E seu aplicativo, Tereza? Como é que tá, hein? Não tem nenhum pra me repassar, não? Porque eu tô necessitada! O último que eu peguei foi Regis 21 Zona Oeste. Ele disse que tinha 21 motivos pra me amar, Tereza! Sai pra lá, viado! Tira o olho do meu aplicativo, tira o olho do meu internet! Me ajuda! Para! Eu quero Regis! Cadê você, Regis? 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 Sequência do vapo, vapo. Sequência do toma, toma, sequência do vapo, vapo. O que é? Abaixo. O que é que foi? Fala que nem gente! O que que você quer, Jéssica? Você quer o quê? Eu quero seu celular. Jéssica, fala com mais clareza. Tereza, por gentileza, o que que você quer? Você quer o quê? Você quer meu celular? Sim. O que que está acontecendo aqui? Não é... Não é nada disso que você está pensando. Ah, lá vai ser sonsa. Ela tá pedindo meu celular! Não era nada disso! Eu vi com meus próprios olhos amendoados, Chernobyl. Nem tenta disfarçar. Ah, peraí! Eu tenho uma perguntinha pra te fazer. Desde quando você tem o olho amendoado? Eu, hein? Se liga! Eu preciso do meu celular, Ferdinando, por favor! Tô falando sério agora, me dá meu celular, cara! Deu ruim pra tu lá no Realt? Você esqueceu do que me prometeu? É pro seu bem, Jéssica. Não é por mim, cara. É pelos meus seguidores. Olha aqui, cara, por favor. É rapidinho, só faça assim, ó. Dou aquela toalha lisadinha. Eu vejo aquele negócio rodando. Por favor, eu preciso disso, Ferdinando. Sério, eu preciso disso, lá, cara. Lá. Tá tendo uma crise de abstinência, com certeza. Reaja, Jéssica. Reaja. Enquanto isso, ó, seu celular vai ficar sob minha guarda. Não me segura. E olha, ela tá louca. Ela tá louca, Tereza, me ajuda! Pelo amor de Deus! Peraí! Pega! Eu tô sem ar! Por favor! Por favor, cara! Não! Eu tô sem ar, cara! A mão que tá... Te vejo daqui a pouco. Ai, eu tô nervosa com esse encontro, gente. Ai, não tô aguentando.
Uau! Ai, gente!